galera abençoada, tudo bom com vocês, pessoal? Galera, hoje eu estou aqui na roça aqui, ó. Começar a plantar o feijãozinho aqui. E olha só o tempo para vocês verem. Lá vai chover. Graças a Deus. E aí, pessoal, desde já eu quero agradecer vocês aí que têm se inscrito no canal aí. Você que está chegando aí no canal aí, se inscreva aí. Se você gostar do vídeo aí, compartilha com seus amigos aí. Deixa aquele joinha aí. E é isso aí. Vou estar aqui mostrando para vocês a forma que a gente planta aqui na roça aqui. Vocês veem aí, ó, a terra já tá toda ciscadinha aí, ó. E é isso aí, galera. A gente aqui não usa queimar o cisco, não. A gente gosta de deixar o cisco assim, ó. Isso aqui, com o passar do tempo, isso vai apodrecer e a gente vai estar espalhando novamente na terra. Aí fica a dica aí para você aí, ó. Você evitar queimar o máximo possível que você puder. Porque se toda vez que a gente juntar um cisco, a gente queimar ele, a gente vai só empobrecendo a terra, galera. Então é isso aí. A chuvinha começou a cair. Vou estar aqui. Quero mandar um abraço aí para todos vocês aí que tá nos ajudando aí. Tá sempre nos apoiando aí nos vídeos aí, assistindo aí o nosso trabalho aí. Que Deus possa abençoar você. E você aí que tá desanimado, tentando parar, quer deixar o meu conselho aí, ó. Vamos seguir em frente. Sabemos todos que é difícil para todo mundo. Mas é isso aí. Aí, galera. Aqui a gente coloca o feijão. Eu gosto de deixar um espacinho aqui sem estar enchendo. Aqui eu já regulei ela, galera. Ela tá soltando na média de 4, 3, 2 caroços de feijão. Então vamos lá, galera. Aqui quem não sabe aí, não conhece essa forma aqui da plantar, da plantadeira manual, é bastante simples. Aqui é o seguinte, galera, você bate ela fechada, aí dentro da terra você fecha ela e puxa, fecha, bate e puxa, aí o feijão vai ficar lá dentro da terra. Ó, pessoal, aqui a gente usa plantar aqui o feijão sequeiro, a gente planta ele bastante juntinho, porque na verdade a gente não usa capinar, né, caipi, como muitos aí fala. Então a gente planta ele bastante junto. Ali para trás ali já está plantado. Então é isso aí. Vamos lá. É o velho de sardinha, galera. Isso aqui eu fui criado, galera. Desde criança, praticamente, fazendo isso aqui, ó. Plantando capim. Formando aí plantação de batiara, tudo plantado nessa maquinazinha. Essa maquinazinha aqui, a gente conhece ela, o nome dela, por perna de grilo. Ela tem esse nome, perna de grilo, porque aí pra vocês verem, ó, as varetinhas aqui são fininhas. Como é que vai estar? Graças a Deus o tempo está ajudando bastante, a terra bastante molhadinha. Eu tenho certeza que muitas pessoas vão assistir esse vídeo e
Você vai ficar sabendo a forma aí. Talvez muitos aí nunca viu, né? Porque a maioria dos agricultores aí que planta aí centenas de hectares aí, é tudo com máquina, né? Agora a gente aqui, simples da roça, a gente usa essa máquina junto. Isso é que melhorou ainda, galera. Porque antigamente a gente plantava era na enxadinha mesmo, fazendo a folhinha e jogando 3, 4 caroços. Já plantei muito assim também. Isso aqui para poder manusear isso aqui o dia todo, galera, tem que ser com cuidado. Tem que ser o pinhudo, viu? Eu mesmo estou meio desfrenado, porque bastante tempo trabalhando, mais é de pedreiro, mas a gente gosta da vida da roça. Isso aqui é uma coisa que a gente faz, que se a gente for na ponta do papel, um segundo da caneta, a gente não faz não, galera. Hoje a mão de obra fica muito caro. Então se você for somar a mão de obra e depois você falar assim, eu vou no mercado comprar, sai mais barato. Mas a gente faz isso aqui porque o gosto que a gente tem, o prazer da gente plantar e ver Deus trabalhar. Você coloca uma sementinha na terra. E depois daquela sementinha, você colheu o seu pão de cada dia. Isso é muito significante, é muito prazer. Então é isso aí, pessoal. Vou parando por aqui, porque senão o vídeo vai ficar muito grande. E eu espero que vocês tenham gostado aí, ó. Vai pra você ver. Tá de molhar a camisa. Então é isso aí, um abraço para todos vocês. E não se esqueça aí de inscrever no canal aí. Compartilha com seus amigos aí. E é nóis, o Rei Sardinha. E Deus abençoe a galera. Tchau e até a próxima. Se Deus quiser. Meu muito obrigado. Com Deus.